pessoal? A Montanha Record apresenta Kid Monster, de Viana para a banda. É de respeitar o nigga, boy. Um nigga focado no hustle, mas sempre ao lado da mana. Ele vai soltar as barras para mostrar como é que funciona a mentalidade de um gajo suburbano. Chia, quem fala muito erra, é melhor deixar o nigga cuspir as barras. Ou melhor os versos. Lego, Kid. Era suposto um presente diferente, o passado guardado está tudo na mente. Não fica à minha frente, bro, dispara à toa. Foco o futuro, o caminho para frente. Organizo o presente, o passado aos stories. Mundo dá volta, mas eu giro nele. Cara trancada e tatuagem na pele. Rappers de pica, lhe aperto no meio. Por isso é que falas, não tenho respeito. Só foda o meu jeito, só tu não percebes do jeito que eu vivo. Mas estou tranquilo e carrego o meu estilo. Caminhos da vida me levam sucesso, não perco um minuto. Meu Deus, eu te peço, abençoa esse mundo, ilumina o meu teto. Dá força a estes rappers, lhe torna completo. Soubemos no mundo, ninguém é perfeito. Muitos chamados, mas poucos escolhidos. Na benção de Deus até hoje estamos unidos. Dá meia volta, organizo o teu bis no Montanha Records, boy fuck the biz. Rusgamos o club à procura da paca. Na placa já tem uma gata com a caixa. Gira mobile, afidan tamo nail. Meço na micha, tenho lapitail. 20 mil dólares pra pôr no meu shine. Kid tem base e fiz dele um design. No copo misturo, chicanos tão louco. Não visto o que eu disse, vou vir daqui a pouco. Queimando 2 barras, metade e é pouco. Mutamba, Viana, vocês sabem disso. Lameda, metralha, 3 letras, partido. Chia, depois do primeiro verso do Kid Monster, creio que vos agradou. Terão sucesso agora ao segundo verso, tropas. Acesso gratuito, é só conectarem os fones. What's up, Kid? Rebenta com mais versos aqui nessa cena. Isto é Montanha Record, isto é Chung na maquinaria. Isto pra vocês é Get Money, é Cis Mundial, FAB o primo. Mas agora é com Kid Monster, o Diamond. Não me compares, não faço o teu estilo. Diferente de todos, curtiste o perfil. Noite perdida, o esforço do nigga. Saúde, comida, família, will. Vem na memória e anoto na folha. Eu sou cuspo que eu vivo, a minha vida é uma história. Terra vermelha com preço brilhante. Business das motas, dos carros, das jantes. Muitos se mentem em ser traficante. Sempre insistente e atento no game. Organizo o presente para um futuro diferente. Diz zero crime, 7 anos de luto. Na graça de Deus, abençoando esse puto. Levo a minha vida tipo um prototipo. Evita, meu nigga, falar do meu people. Procuro teus bradas, pausa com teu tipo. Agora perguntas por que é que basei. Agora perguntas por que é que mudei. Resposta para agora, maniga, não sei. Evita, desafasta, me deixa na boa. Assunto para hoje agradar as pessoas. Segue a tua vida, faz dela uma história. Assim eu fiz dela e escrevo a minha. Mais branca que todas, só pule com a linha. A vida que eu sigo, maniga, não tenta. Poupa tua sorte, eu acordo, arrebenta. Ouviste a palavra, não quem não experimenta. Mundo das trevas, assim me procura. Espalho monstrinhos no gueto e nas ruas. Sou desse tipo, a culpa não é tua. Faço o que muitos nós fazem nas ruas. Corpo tatuado parece uma mula. Kid!